Eu sou o Guilherme Marra, diretor, produtor e ator profissional. Moro na cidade de Ibirité. Atualmente, eu estou presidente do Conselho Municipal de Cultura. E falar nessa pandemia de cultura também prejudica a nossa cidade. Ibirité, a cultura começou antes da cidade se tornar município. A cidade tem 56 anos. E Dona Helena Tipoff, que completou dia 25 de março 128 anos de nascimento, trouxe para a nossa cidade a cultura popular. Criou no Brasil a Festa do Milho, que tem 72 anos de fundação. E além da Festa do Milho, ela trouxe para o Rio de Janeiro a Escolinha de Artes, aonde que levou para as crianças especiais o teatro de boneco. E mesmo Ibirité tendo 56 anos, não existia política cultural no município. Mas, com a força dos artistas locais, em dezembro de 2019, criou a Lei de Políticas Culturais de Ibirité. E após a lei, criamos o Conselho Municipal de Cultura de Ibirité. E marcamos, agora para mês seguinte, a primeira Conferência Municipal de Cultura. Mesmo que desde 2013 não acontece no Brasil a Conferência Nacional de Cultura, mas o nosso foco maior desse encontro era discutir eixos e temas para criar o Plano Cultural de Ibirité, esse plano que tem durabilidade de 10 anos. Mas com o coronavírus, os nossos trabalhos pessoais foram suspensos, mas continuamos fazendo reuniões através de videoconferência e para não parar de criar o Plano Cultural, através da rede social, do e-mail, estamos recebendo dos artistas locais o cadastro de talentos e principalmente itens principais para ser encaixado nesse plano cultural. Hoje, dia 27 de março, é Dia Mundial do Teatro e Dia Nacional do Circo. Então, eu venho a pedir, aproveitar esse momento, principalmente aos bairros que têm ainda o circo de bairros de comunidade para ajudar esses artistas. Porque o artista do circo, ele tem que vender o espetáculo para depois no dia seguinte alimentar e pagar suas contas. Como infelizmente não está tendo eventos, então venho pedir em rede para ajudar esses profissionais, doarem cestas básicas, alimentos e com certeza esse período vai passar. Agradeço mais uma vez a oportunidade e entrego na mão do Criador para que mais rápido possível o mundo e o Brasil volte à normalidade.